Não vai conseguir. Não, mas é o som, não Eu sei, pode. você Ela não que já ganha consegue. dinheiro, é. Ela que já ganha Ó, mãe. direitos autorais, não pode. Mãe? Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui eu tô com essa grande família. Meu primeiro São João com ele, com esse pessoal lindo. Na beira da fogueira. Tua vez, viu? Tua vez. Viu quando é que eu vou te pegar mais? Viu? Com essa galerinha toda, minha gente. Passamos muito momento bom nessa casa, muito engraçada. Entendeu? Muito perrengue. Aqui teve vários tipos de vírus. Foi o vírus do estombo, a erupção de estombo que pegou todo mundo. E uma caganeira pra tudo. O outro choco. Olha, minha gente. Olha, o outro choco foi horrível também. Oi, muita virose aqui, viu? Muita virose. Muito desmaio, muita dor de barriga. Mas entre os trancos e barrancos, entre os trancos e barrancos, tá todo mundo bem. Tá todo mundo bem. Graças a Deus. Choro de menino. Opa, isso que bagulho brabo. Choro de menino é uma agonia retada, mas a gente tá gostando de ficar aqui. Graças a Deus. Fora os perrengues na dormida. Fora os perrengues da dormida, tá tudo bem, tá tudo certo. E o fogão? O fogão quebrou o pé. Eita. Uma agonia, viu, gente? Eu não sei não, viu? Fogão caindo, gente passando mal. Cachorro latindo, menino chorando. Oh, meu Deus. Deu de tudo. Deu de tudo. Deus deixou esse São João. Deu de tudo, mas tá ótimo. A festa tá comendo lá no centro, mas a gente escolheu passar o São João aqui. Aqui, reunido. Olha onde a gente tá, nossa Centro eu não fogueirinha. vou não, viu? É, nossa fogueirinha, Já fui muito nosso aquele dia, milho. Eu tô aqui que não cabe nem mais um grão de milho, mas eu tô comendo porque meu zóio é grande. Graças a Deus. Esse milagre meu tio tá sapecado. Esse milho aí tá sapecado, viu aí? É nada. Não? Quer um pedaço de cerveja? Quero. Não aguentava mais Eu quero. Não mais nada. Dá, gente, eu quero. Ah, deu um pedaço a ele, Tati. que Aí ele o quer. milho, mostra aí o milho, mãe. Assado aí na fogueira. Isso aí. Dá mais sapecado que assado. Não, tá assado. Não, tá assado, Cid. Tá Tá bem doido? assadinho. É que é assou da forma diferente dele. É, esse tá assado. A né? forma diferente de Na assar. palha da bananeira, na palha do milho. Não, Ó, pai, como tá saindo fumaça. normal, natural. Hã? Não, isso aqui tá bom, tá sempre não. Tá bom. Tá bom, tá gostosinho. Eu troco por esse daqui, ó. É porque assim tá mais É. Tá bom. Isso aí, então. O outro parece que é cozido e assado. O primeiro ele soa. Pronto,